Era uma orquestra muito boa e querida e famosa. Boa, boa, e a fama, meu Deus do céu. Nossa Senhora. Olha. E depois comecei a tocar para cá também, a gente tinha fama. Para tudo quanto é lugar que a gente ia tocar aqui, nos carnaval, né? E em outras coisas também, né? Às vezes chamava a banda para tocar lá. E nós tinha procissão naquela época, viu? Vixe, não passava um mês sem procissão. E nós ia tocar na procissão, mas não cobrava nada. Nós não cobrava nada para tocar na igreja. Que legal. Cobrava sim. Vamos supor, um campo de futebol, não cobrava também, porque as pessoas que entravam lá tinham que pagar. E nós não pagava nada, né? E nós tocava nos campos de futebol. E mais coisas que tocava. Tocava sempre, sempre tocando.